Nesse vídeo vai reagir os TikToks e shorts mais virais de My Singing Monster. Aqui tem de tudo: memes, dicas e até constrangimento alheio. Fica comigo até o final e vambora pro vídeo. Caraca, meu parceiro, esse shorts tem 60 milhões de visualizações. Isso daqui deve ser bom, não é possível? Depois o povo vem comentar no meu vídeo, aqueles vídeos que eu faço dublando som de monstro, falando que eu tenho uns parafusos a menos na cabeça. Tá aí, rapaziada, sou eu mesmo que tenho parafuso a menos. Criativo, mano. Só não dá pra fazer isso no Brasil porque não tem neve, mas dá pra você se enfiar no meio da terra. Monsters with the longest body parts. Monstros com as maiores partes do corpo. É isso. Go. Língua, vamos ver quem tem a maior língua. Tuong, beleza. Imaginava. Vamos ver. Perna, quem que pode ser a maior perna do My Singing Monsters? Ubibox. Arbusto. Caraca, o arbusto tem mó pernão, meu parceiro. Mas tá faltando malhar. Tá fina essa perna. Pescoço. Pescoço vai ser o cantarolador. Aê, cantarolador. Beleza, acertamos. O rabo, né? Maior rabo, velho. Peixãozol. Errou! Chuparrilhão. Tentáculo. Pô, aqui tem... Quem tem tentáculo nesse jogo? Não lembro. Biscolho. Tá aí. Legal. Bom shorts. Cara, esse é outro shorts que tem muita visualização. Tem 1 milhão e 300 mil likes. Pega o remix do amigo. Mas que parada é essa que ele bota o cano na boca e fica soprando? E aí ele consegue fazer o som do bicho. Da hora isso, vou comprar um desses pra mim. E é legal que ele vai trocando as blusas, né? Tipo, cabeça dura que é meio cinza, ele botou uma blusa cinza. O cara tem blusa de todas as cores, né? O cara é... Brilhante. Aqui ficou legal. Vou dar um like nesse amigo aqui, porque esse ficou da hora. E deve ter dado um trabalho absurdo pra fazer isso daqui, né? Pelo amor de Deus. Mano, mas como que o cara tá tocando violão com o cano? Eu não sou bom na música, então não vou saber te informar, você do outro lado da tela. Vamos à próxima. As ilhas dos compositores mais estranhas, né? Cursed, acho que é esquisito. Cursed Composer Island. Vamos ver. He got scared by Noggin. Wow. Jesus. Meu Deus, que isso, cara? That was loud. É realmente alto, amiga. Toddler get it. Ele é atingido por um carro, né? Hits by a car. Is that the car? Sofremos um atropelamento aqui ao vivo. Is he just gonna say wow? Wow. Cara, inacreditável. O cara botou um uau no Dom Sapo. E ele tá top 40 mundial, cara. Não consigo entender, chat. Caindo das escadas, né? Meu Deus, que escada gigante! Mosquito dies. Pernilongo morre, né? Mano, não, não acreditava. Calma aí, repete, editor. Que isso? O cara reproduziu um pernilongo no My Singing Monsters. Olha isso. Mosquito dies. Oh, God. Cara, como que o cara reproduziu um pernilongo no My Singing Monsters? Mano, o cara fez uma beatbox de gato no My Singing Monsters. Foi inacreditável. O beatbox agora da LGR. Moleque, olha o gato, velho. Ele tem 500 expressões faciais em 2 segundos.
isso. E troca, e troca. Cara, é uma coisa mais bizarra que outra que eu tô assistindo no episódio de hoje. É inacreditável. Eu acho que eu nunca vi tanta coisa esquisita no mesmo segundo, rapaziada. Olha isso. Olha o gato da ilha de gelo. Ilha de frio, né? Meu Deus do céu, que isso, velho? Oi, não dá ideia que a Big Blue Bubble, eles trazem o Bbox de gato se muita gente pedir. E o nome do canal, pra quem quiser se inscrever, galera, Marcelo, haciendo mil gatos em My City Monsters. Estamos agora no canal do Fire Player, o grande. Nunca reagiu um shorts dele, vamos ver. Isso daqui são os gypsers, né? Com o corpo inteiro. Então, como que é o corpo do gypser embaixo da terra? Esse daqui, pô, eu não consegui nem ver o outro. Esse daqui tá lendo um livro, humilde. Ó, leitura tem dia, pelo menos, né? Caraca, que isso? Isso daqui é meio que um leopardo, né? Uma onça. Da hora, isso daqui é um polvo. Pô, muito criativo. Não sei quem que fez isso. Foi você, Fireplay, que fez isso daqui? Caraca, muito criativo. Esse daqui, ele é cabeçudo, ele não passa na terra. Que isso? Isso daqui é uma espada? E por que todos têm uma chave ali embaixo? Que isso? Não, aí calma. Que isso? Que, pelo amor de Deus, calma aí, velho. Que isso? Que isso? Aí você passou dos limites. Ô, Fire. Que isso, meu parceiro? Que isso, velho? Pô, pelo amor de Deus, tamo no YouTube, meu parceiro. Parou. Que isso? O cara é Shed, meu parceiro. O que você faz quando ninguém está vendo, Gipster? Você toma o suco ou não? Fake Nerd! Agora a gente vem pro vídeo de um cara muito bom, o Pedro Gantley. Porque esse vídeo aqui que eu fiz deu 2 milhões de visualizações e a gente vai reagir aqui o meu vídeo. Muito legal, né? Bacana. As melhores músicas feitas por fãs do My City Monsters Parte 1. Primeiro... Cara, essa música do Ozzy ficou zica. Tem até aí no canal, vou botar, mandar pro editor botar na tela. Muito zica. Tá? Dota raiz quadrada de 100. Rapaziada, eu vi um monte de gente comentando que não sabia a raiz quadrada de 100, rapaziada. Segundo. E toma a música da Vandinha. Pô, ficou na hora essa música. Muito boa a música da Vandinha. 9,5. Ficou boa, mas dava pra dar uma pimentada ali. Terceiro. Pô, essa é muito da hora. Eu conheço essa música. Dota Professor Girafales. Professor Girafales. O melhor foi nota Professor Girafales. Kaká, rachei. Amo ver os comentários dos meus inscritos. E aí, não tem nada a ver com o vídeo. O segundo comentário é do cara Brook2008. E ele comenta: pão em 90 idiomas. 1, inglês, bread. 2, mandarim, mirambão. 3, espanhol, pan, indi, roti. E literalmente, o comentário inteiro do cara, ele comentando pão em 90 idiomas. E o comentário do cara tem 3 anos lá. É inacreditável um negócio desse. É inacreditável. Mais um vídeo meu. Esse daqui tem 1 milhão e 300 mil de visualizações. Eu paguei R$50 pra fazer o Grimace Shake do My Singing Monsters. Primeira etapa. Pô, ficou muito bom essa edição. Profissional da música. Eu conheci esse cara que manja muito de música. Então eu mandei uma mensagem pra ele e adivinha, ele topou. Pô, é muito bom que só depois eu vou reparar na edição. Ô, editor, volta aí. Mas na mensagem tá escrito Grimace Shaek, não Grimace Shake. Eu só reparei depois que eu postei. Eu falei, ah, abandona. Segunda etapa, encontrar algo do Grimace que encaixe no My Singing Monsters. Então eu tive a brilhante ideia. Esse cara fez a música do Grimace Shake há 1 mês atrás e tem 2 milhões de visualizações. Essa música fica na cabeça. Terceira etapa, a música tá pronta, bora ouvir. Meu Deus, ficou muito parecido. E pra completar, ele ainda fez o desenho do Grimace. Cara, eu acho que foi uma das melhores músicas que o Ozzy fez no canal, foi essa do Grimace Shake. Ficou muito, muito legal, cara, essa do Grimace Shake. E ainda fez o desenho. Desenho é difícil de fazer um desenho parecido, né? Porque, pô, você usa bolâmpada, não tem tanta opção de cor. É difícil, mas o Ozzy se esforçou, ainda tentou fazer o Grimace aqui, mas ficou legal. Todos os thumps do jogo do thumps. Vamos ver a do canal do Fire Player, curiosidades. É o primeiro thumps, beleza? Daí acho que tem no normal. A gente vai partindo agora pro Four Face.
Pô, meu Deus, quebrado o dente. Esse daí já não é mais tão de... Meu Deus do céu, o que que é isso? Nossa, que coisa horrorosa. Meu Deus do céu, é uma coisa mais bonita que a outra. Pô, é inacreditável. Eu acho que tava tipo assim... Ô, galera, vamos fazer uma reunião do My Singing Monsters. Vamos tentar fazer o monstro mais feio que a gente conseguir. E aí os caras fizeram uma competição e saiu tudo isso daqui. Aí você comenta nos comentários quem ganhou. Meu Deus, olha esse daqui, cara. Meu Deus. Pô, que isso? Que isso? Ó, isso aí ficou assustador. Miau! Der bebê? Cara, quis até um gorila. Esse daqui é assim, mano. Ô, filho, faz uma carinha pra foto. Eu com 9 anos tirando fotinho. Tá aí, mamãe, a carinha que você quer. E essa é a foto que fica. Mais um vídeo do Fire Player. Só vai ter vídeo do Fire Player nesse vídeo. Vai. Like. Não sei do que se trata esse vídeo. Meu Deus, o cara fez o The Rock. Pra ser isso, cara. Eu tô tentando entender. Ah, é o Talker e a Persona, não é? Só que versão pompom e bamboli... Meu Deus. Meu Deus, quando eu corri... Que isso? Fizeram o dog pro Flau. Nossa, ficou muito bom. Meu Deus, olha esse rie com três bocas na cabeça. Que isso? Isso. Mano, esse bicho tá segurando a tutu, velho. Tá tocando a tutu. Esse vídeo ficou muito bom, Fire. Papo reto, cara. Ah, isso daqui ficou muito engraçado com a ediçãozinha dele. E voltamos! Eu fiz um vídeo no canal Monstros com Sons Mais Suspeitos reagindo a todos os vídeos do Carlos. E hoje a gente tá de volta. Ele já tá no Monstros com Sons Mais Suspeitos parte 9. Meu Deus, ô Carlos, pelo amor de Deus, você conhece uma palavra chamada limites? Acho que não. Monstros Mais Suspeitos do MySea Monsters parte 9, meu Deus. Primeiro, mamutinho na party fala pomba, pomba. Pomba. Caraca, o maluco transcendeu. Porque eu não ouvia pomba antes desse comentário, não. Em segundo lugar, o Cibop na Ilha de Terra fala gata. Oh, meu Deus, como é que vocês escutam isso, cara? Ixi, mano, já começamos mal. Mano, você pega o Carlos e você pega o Cibop. É a melhor combinação perfeita, velho. Na moral, você sabe que vai sair conteúdo disso. Eu não sei quem é mais louco, o cara que ouviu o gatão ou se é eu que ouvi anão, mano. Eu não sei qual é pior. Mas todos podemos concordar que o Cibop é o monstro mais sus desse jogo, né, mano? Sem discussão. Ô, Carlos, muito bom, velho. É like, mano. Não dá, cara. Não dá pra assistir um vídeo do Carlos sem rir, mano. Monstros com sons mais suspeitos, parte 8. Monstros mais suspeitos do MySea Monsters, parte 4 mais 4. Primeiro, o Folha Amável do Santuário fala... Ele deve estar achando suspeito nossa mente poluída nesses vídeos. Segundo, o mamutinho da Ilha das Cavernas, ele fala banana. Ou rabanana. Banana. Acho que ele tá com fome, mano. Na ilha só tem cristal. Tá bom, né? Eu vou aceitar esse vídeo. Eu só aceitei. Top 3 melhores ilhas do My Singing Monsters, mais um vídeo do Pedro Gantler. As 3 ilhas mais malucas do My Singing Monsters. Esse vídeo ficou da hora. Esse vídeo ficou da hora. A gente já tem essa ilha do Fire Player extremamente maluca. Nossa, meu... e estoura o áudio, Pedro Gantler. Não... Pô, eu tinha acabado de comprar um microfone novo, rapaziada. Eu não sabia configurar. Meu Deus, olha quanto Mi-Box aparecendo na minha. Pô, isso daqui ficou maluco. Essa ilha do Fire é coisa de maluco. E pior que eu falei, ô Fire, faz uma ilha só de Mi-Box. Ele confiou na cal. Ele nem deve ter assistido meu vídeo, mas ele fez uma ilha de box. Tela. Top 2, a gente tem essa ilha do Sankai. Olha a quantidade de vozes estranhas que ele tem. Pô, isso é zica demais. Que isso? Olha isso, galera. Meu Deus, eu amo essa música. Ela é mano, muito isso é muito louco. Top 1, a gente tem a ilha de ouro do Ditch. Vocês estão preparados? Eu vou clicar. Meu Deus, olha isso. É muita planta... Pô, e pior que ele botou mais planta-pança épica nessa ilha de ouro. Agora eu não sei como que tá, né? Porque também lançou a Ubibox épica da ilha de ouro. Mas aqui, no, aqui embaixo, no lugar dessas bambolinhos, ele colocou mais planta-pança épica. Meu jogo tava travando de tanta planta-pança épica que tinha na ilha. 200 likes! Beijo na bochecha, braço e papagaio nos comentários. Valeu!